A presidenta Dilma Rousseff foi homenageada com o prêmio Berta Lutz durante sessão solene do Senado em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Criado em 2011, o prêmio é entregue anualmente a personalidades femininas que contribuíram para ampliar os direitos da mulher na sociedade brasileira. Veja como foi. Concedo a palavra ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara dos Deputados, deputado Marco Maia, que comigo preside esta cerimônia. Excelentíssimo senhor presidente do Congresso Nacional, senador José Sarney, excelentíssima senhora presidenta da República Federativa do Brasil e agraciada senhora Dilma Vana Rousseff, excelentíssimo senhor vice-presidente da República Federativa do Brasil, Michel Temer, excelentíssima senhora Marta Suplicy, vice-presidente do Senado Federal, excelentíssima senhora deputada Rose de Freitas, vice-presidente da Câmara dos Deputados, presidenta do Conselho do Diploma Mulher Cidadã, Berta Lutz, e requerente da presente sessão, a excelentíssima senhora senadora Vanessa Graziottin. Quero saudar aqui também a representante da bancada feminina na Câmara dos Deputados, a excelentíssima senhora deputada Benedita da Silva, que aqui representa a nossa querida deputada Janete Pietá. Queria saudar também a ministra-chefe da Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República, a excelentíssima senhora Eleonora Menecucci. E, em nome dela, saudar a todas as ministras, ministros, integrantes do governo que aqui se encontram. Queria saudar também as agraciadas, a senhora Ana Alice Alcântara Costa, a senhora Eunice Mafalda Miquiles, isto, a senhora Maria Prestes e a senhora Rosali Scalabrin. Sejam bem-vindas ao Senado Federal e à Câmara dos Deputados. Queria também aqui saudar as senhoras e senhores membros do Corpo Diplomático, as excelentíssimas senhoras e senhores parlamentares, senadores e deputados e deputadas e senadoras, senhoras e senhores. É com justificado orgulho que participamos desta sessão solene do Congresso Nacional em homenagem às mulheres. Orgulho porque as mulheres estão ocupando um espaço cada vez maior nas instâncias de poder. E essa é uma conquista de todo o povo brasileiro. O Brasil provou, com a eleição da presidenta Dilma, que confia na capacidade feminina. O povo brasileiro entregou nas mãos da presidenta Dilma a elevada missão de conduzir os rumos do país e ela tem correspondido plenamente a essas expectativas. A extraordinária aprovação popular obtida pelo seu governo até agora mostra que os brasileiros reconhecem e apoiam a sua administração. Com a eleição da presidenta Dilma, um grande número de mulheres foi alçado aos postos de poder. São 10 as ministras mulheres, entre as quais a ministra da Casa Civil, Gleisi Hoffmann, e a ministra da Secretaria de Relações Institucionais, Idelis Salvatti, que ocupam postos chaves na República. No Parlamento, também cresceu a participação feminina nas instâncias de poder. Pela primeira vez na história da Câmara dos Deputados, uma mulher na mesa diretora, a primeira vice-presidente, deputada Rose de Freitas. E a bancada feminina passou a ter assento no Colégio de Líderes. A Câmara também aprovou o nome da deputada Ana Reis para o Tribunal de Contas da União. No Judiciário, é a ministra Carmen Lúcia, primeira mulher a presidir o Tribunal Superior Eleitoral, quem terá a grande responsabilidade de comandar as eleições municipais deste ano. Ora, senhoras e senhores deputados e senadores,
Este é um avanço extraordinário para um país em que apenas há 80 anos, mais precisamente no dia 24 de fevereiro de 1932, as mulheres conquistaram o direito de votar e de serem eleitas para cargos no Executivo e no Legislativo. Embora a ampliação do espaço de poder ocupado pelas mulheres seja incontestável, ainda há um longo caminho a ser percorrido para que elas ocupem o lugar que lhes é devido na vida política. Exemplo claro da desproporção entre a parcela de mulheres na sociedade e sua representação política é a situação que vivemos na Câmara dos Deputados, em que apenas 45 das 513 cadeiras são ocupadas por deputadas, quando as mulheres representam a maioria na população. Cabe a nós, portanto, legisladores, trabalhar para que esta desproporção seja superada com a maior brevidade possível. Uma maneira de alcançar tal meta é incluir na reforma política o dispositivo que possibilite a candidatura de maior número de mulheres para ocupar cadeiras no Parlamento. A eleição da presidenta Dilma é a prova de que a sociedade brasileira já está pronta para colocar mais mulheres em postos de liderança política. Basta aperfeiçoarmos os instrumentos institucionais para que isto ocorra. Mesmo sendo predominantemente masculino, o Parlamento tem demonstrado grande sensibilidade para as questões de gênero. Há poucos dias, o Congresso aprovou o projeto de lei que determina a equiparação do salário da mulher ao do homem que exerce a mesma função, estabelecendo multa em favor da empregada prejudicada. Esta é uma iniciativa da maior importância, pois todos sabemos que ainda existe discriminação contra a mulher no mercado de trabalho. É flagrante, por exemplo, o desequilíbrio entre a escolaridade feminina e a remuneração média das mulheres. As mulheres já têm a maioria das matrículas no nível médio, dominam a graduação e obtêm o maior número de bolsas de mestrado e de doutorado. Isto acontece porque elas estudam, trabalham, cuidam dos filhos e muitas vezes sustentam a casa sozinhas. Mesmo assim, recebem em média salário 30% menor do que os dos homens. Existem em tramitação na Câmara dos Deputados 134 propostas que beneficiam as mulheres nos mais diversos campos da vida social. São projetos como o que assegura a estabilidade provisória no emprego do trabalhador cuja companheira estiver grávida e o que inclui o tema violência contra a mulher nos currículos do ensino médio e fundamental. Outras duas propostas de grande relevância são as PECs 3007, 515 e 10, que ampliam o período obrigatório de licença maternidade de 120 para 180 dias. Recentemente, o Judiciário contribuiu para aperfeiçoar uma lei da qual nós, do Parlamento, muito nos orgulhamos, pois poucos documentos legais repercutiram tão profundamente na sociedade brasileira. Refiro-me à Lei Maria da Penha, aprovada pelo Congresso Nacional após ampla discussão e sancionada pelo Presidente da República no dia 7 de agosto de 2006. De acordo com a norma original, o agressor só era processado se a mulher agredida fizesse uma queixa formal e se esta queixa podia, inclusive, ser retirada por ela posteriormente. A partir de agora, após decisão dos ministros do Supremo Tribunal Federal, o Ministério Público pode denunciar o agressor nos casos de violência doméstica contra a mulher, mesmo que ela não apresente queixa contra quem a agrediu. Portanto, um avanço significativo nesta lei que vai garantir uma proteção maior às nossas mulheres. Senhoras e senhores deputados e senadores, o Brasil só será um país verdadeiramente democrático quando as políticas e as legislações nacionais forem decididas conjuntamente por homens e mulheres na proporção em que eles e elas coexistam na sociedade, com igualdade na defesa dos respectivos interesses. Há muito que se ganhar com uma maior paridade na representação de homens e mulheres nos três poderes da República. Ganha-se o equilíbrio entre o olhar feminino e o olhar masculino sobre todas as coisas. Ganha-se a qualidade do convívio social pelo maior respeito conquistado pelas mulheres. Ganha-se a sensação de realizarmos juntos, de mãos dadas, a tarefa de construir uma nação próspera, justa e solidária.
Hoje, pois, quando nos reunimos para comemorar mais um Dia Internacional da Mulher, quero fazer uma especial saudação a todas as mulheres com talento e com sua competência, que têm provado serem capazes de contribuir para mudar para melhor os destinos do país. Mulheres como a presidenta Dilma Rousseff e as integrantes das bancadas femininas da Câmara e do Senado, que estão na vanguarda do movimento pela valorização e emancipação da mulher. Meus parabéns a todas as agraciadas com o prêmio Berta Lutz, além da presidenta Dilma, Maria do Carmo Ribeiro, viúva de Luiz Carlos Prestes, a ex-senadora Eunice Mafalda Michelis, primeira mulher a ocupar uma vaga no Senado, a socióloga Rosalie Scalabrin e a professora Ana Alice Alcântara da Costa. Meus votos de que um dia, graças à luta cotidiana empreendida por vocês, a mulher brasileira tenha seus direitos plenamente reconhecidos e assegurados. É o que eu tinha a dizer. Parabéns a todas as mulheres do nosso Brasil. Muito obrigado. Michelis, né? Excelentíssima senhora presidente da República, Dilma Rousseff, senhor presidente da Câmara dos Deputados, Marco Maia, senhor vice-presidente Michel Temer, primeiro vice-presidente do Senado Federal, excelentíssima senhora senadora Marta Suplicy, primeiro vice-presidente da Câmara dos Deputados, excelentíssima senhora deputada Rose de Freitas, presidente do Conselho do Diploma da Mulher Cidadã e requerente da presente sessão, excelentíssima senhora senadora Vanessa Graziottin, representante da bancada feminina na Câmara dos Deputados, deputada Benedita da Silva, ministra-chefe da Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República, senhora Eleonore Menecucci. Senhores ministros que honram esta sessão aqui presentes, senhores comandantes militares, senhores diplomatas, deputadas, senadores, deputados, senadores, minhas senhoras e meus senhores. Hoje o Senado realiza a comemoração do Dia Internacional da Mulher com esta sessão e, ao mesmo tempo, tem a oportunidade de marcá-la com a entrega do diploma da mulher cidadã Berta Lutz. Quero recordar brevemente a luta das mulheres no Brasil, fazendo algumas referências históricas às lutadoras que antecederam as mulheres que lutam no presente pela igualdade de gênero. No dia 24 de fevereiro, o voto feminino no Brasil fez 80 anos. Nessa data, em 1932, o governo provisório expediu o decreto 21.016, colocando em vigência o novo Código Eleitoral. E esse código, redigido por Assis Brasil, dizia o seguinte: artigo 2º, é eleitor o cidadão maior de 21 anos, sem distinção de sexo, alistado na forma deste Código. No início da República também, Saldanha Marinho, Nilo Peçanha, César Gama e mais 31 constituintes haviam apresentado um projeto igual, projeto que foi rejeitado. A conquista do direito político da mulher é resultado de amplos movimentos sociais, onde quero destacar algumas pioneiras. Josefina Álvares de Azevedo, que no seu jornal A Família lutou incessantemente pelos direitos da mulher. Leolinda de Figueiredo Daltro, com sua junta feminina Pro Hermes da Fonseca, que se transforma como o Partido Republicano Feminino. Com o apoio também de Gilca Machado, a grande escritora brasileira. Celina Guimarães Viana, a primeira eleitora do Brasil no Rio Grande do Norte, que dera o direito de voto às mulheres em 1927. Alzira Soriano, eleita prefeita de Lages, do Rio Grande do Norte, em 1928.
A mineira Mieta Santiago, amiga de Carlos Drummond de Andrade e dos modernistas mineiros, que conseguiu na justiça o direito de votar. Isso foi em 1928. Na Tércia da Cunha Silveira e Evira Comel, que fizeram uma comissão para defender o voto feminino em 1930. E, finalmente, a referência maior, que foi Dona Carlota Pereira de Queiroz, que foi a primeira deputada do Brasil, que foi eleita em 1933 para a Constituinte de 34. Mas, como símbolo de todas elas, a deputada Berta Maria Júlia Lutz criou a Liga para a Emancipação Intelectual da Mulher, embrião da Federação Brasileira pelo Progresso. Em setembro de 85, eu tenho orgulho de dizer que criei o Conselho Nacional dos Direitos da Mulher. Tratava-se de reconhecer que as mulheres constituíam 52% da população, 36% da nossa força de trabalho, a metade do nosso eleitorado, e atendendo à Carta das Nações Unidas, que reafirma a fé nos direitos fundamentais do homem, na dignidade, no valor da pessoa humana, independentemente de seu sexo, reconhecendo a igualdade plena de gênero. Mas a causa das mulheres não está inteiramente ganha. Continuamos ainda longe do ideal da paridade entre mulheres e homens, no corpo social e no trabalho. Nossas premiadas de hoje são mulheres do nosso tempo, que se tornaram referências em nossa sociedade e na defesa da causa feminina. Este prêmio reconhece as mulheres que se destacam em suas áreas de atuação e quero nomeá-las e homenageá-las. A senadora Eunice Miquiles, que foi a primeira senadora da República. Fui seu colega e acompanhei sua passagem pelo Senado, sempre atenta às questões da família e em profundidade com as questões relativas às mulheres. Eunice Miquiles foi eleita deputada federal em 86, participou da Constituinte de 87 e de 88. Ana Alice Alcântara Costa, baiana de Caravelas, foi desde cedo engajada no movimento feminino, tendo criado em 83 o Núcleo de Estudos Interdisciplinares sobre a Mulher, que tem mantido como importância a referência social. Maria Prestes, nascida Altamira Rodrigues Sobral, no Recife, foi companheira e esposa do líder comunista Luiz Carlos Prestes, com quem compartilhou muitos anos de clandestinidade e de exílio. Mãe de 9 filhos, foi neta e filha de militantes e conseguiu conciliar a sua vida familiar com a política. Rosali Scalabrin, gaúcha, que emigrou cedo para o Acre, participou com a Comissão Pastoral da Terra, da Organização Sindical dos Trabalhadores Rurais e foi fundadora da Rede Acreana de Mulheres e Homens. Desde 2008, ela compõe o Comitê do Movimento do Plano Nacional de Políticas para as Mulheres, representando o Fórum Nacional de Organismos de Políticas para as Mulheres. Finalmente, quero homenagear a presidente Dilma, que rompe um paradigma ao ser a primeira mulher a ocupar a presidência da República e é um orgulho para todas as brasileiras e os brasileiros que reconhecem no seu governo a sua grande liderança. Não se pode ignorar o que tem de simbólico estes atos inaugurais. Eles assinalam a criação de um mundo diferente do que existia. A presença da mulher na política é fundamental para o país, para que ele alcance seus ideais de justiça.
acompanhei de perto o que significou para o Maranhão, por exemplo, a eleição da primeira governadora de um estado brasileiro, que foi Rosiana Sarney. A biografia da presidente Dilma Rousseff é o valor e o exemplo de sua vida pública. Quando ainda jovem estudante, passou por momentos e provas traumáticas que poderiam tê-la tornado amarga. Ela superou todos os obstáculos pessoais e políticos e transformou-se nessa criatura extraordinária que ela é. Depois de afirmar-se como grande administradora e conhecedora dos problemas nacionais, ocupando o Ministério de Minas e Energia, tornou-se ministra-chefe da Casa Civil. É quando o Brasil aprende a conhecer sua enorme capacidade de trabalho e sua visão de futuro, sua capacidade política e seu caráter de mulher. Eleita presidente da República, Dilma Rousseff enfrentou conjuntura internacional difícil, criando condições estruturais de acelerar o nosso crescimento e nossa bancada pela igualdade social. O país goza hoje de estabilidade monetária, de crescimento econômico e social. A visão política e administrativa da presidente Dilma a faz, portanto, credora do respeito de todo o povo brasileiro. No mundo, todos assinalam o paradoxo da América Latina, da nossa América Latina, contrastando com elevadas taxas de mães adolescentes, violência contra as mulheres, assassinatos e outras agressões. Contudo, temos o maior nível de participação feminina no mundo e no continente. Uma área marcada por desigualdades e por êxito econômico. A Europa desenvolvida, vamos dar um exemplo, não teve até hoje uma mulher eleita presidente pelo seu povo. Aqui na América Latina, Dilma Rousseff no Brasil, Cristina Kirchner na Argentina, Laura Chinchilla na Costa Rica, governam 40% da população da América Latina. A presidente Dilma é uma referência de respeito, admiração e de grande peso internacional. Senhora presidente, ao confiar o seu destino a vossas mãos, o Brasil tomou uma opção ousada, sinalizou que é chegada a hora das mulheres participarem de todas as atividades da vida do país em pé de igualdade. Hoje, nos países mais avançados entre os quais o Brasil pretende se incluir, o que se discute é a paridade de gênero nas posições de comando. Aqui já estamos na frente, na pessoa da nossa presidente da República. O Senado Federal, portanto, ao conceder a Vossa Excelência o prêmio Berta Lutz, engrandece o alcance desse prêmio. Em nome desta casa, quero agradecer a Vossa Excelência a honra que nos faz em aceitar o diploma de mulher cidadã Berta Lutz, dado pelo Senado Federal. Quero saudar a bancada feminina do Senado e na Câmara, essas aguerridas mulheres, lutadoras e vigilantes, muitas e muitas vezes protagonistas dos nossos trabalhos. Parabenizo as demais associadas, dizendo que todas elas honram a mulher brasileira. Muito obrigado e meus parabéns a todas as agraciadas e as mulheres do Brasil. Vamos agora passar a outorga do diploma de mulher cidadã à senhora presidente da República. Faço entrega do diploma de mulher cidadã Berta Lutz à excelentíssima senhora presidente da República. E convido para entregar a placa à senhora presidente da República, o senhor presidente da Câmara dos Deputados, Marco Maia. E convido agora a
a entrega das flores à senhora Presidente da República, à deputada Rose de Freitas, Marta Suplicy, deputada Benedita da Silva e a senadora Vanessa Graziottin. São as nossas flores, entregando flores à presidente. Essa cadeira vai saltar ela. O jeito que essa cadeira está. Vem cá, vamos tirar uma foto. Vem cá, tem uma foto. Deixa eu sair da cadeira. Nós temos um problema com a cadeira. Eu já estou acostumado a ficar de medida. Você acompanhou o momento em que a presidenta Dilma Rousseff recebeu, então, o diploma, a placa e as flores por esta homenagem. Mulher cidadão, Berta Lutz, senadora Granessa Graziottin, a dar seguimento à entrega do diploma, da placa e das flores às agraciadas. Presidente do Congresso Nacional, senador José Sarney, excelentíssima senhora Dilma Vana Rousseff, presidente do Brasil, excelentíssimo senhor deputado Marco Maia, presidente da Câmara dos Deputados, excelentíssimas senhoras vice-presidentes do Senado, senadora Marta Suplicy, da Câmara, deputada Rose de Freitas, excelentíssima senhora deputada Benedita da Silva, excelentíssima Eleonora Menicucci. Eu quero, nesse momento, apenas fazer um agradecimento especial aos 15 senadores e senadoras que compõem o Conselho Mulher Cidadã Berta Lutz. Assim como eu quero agradecer às inúmeras entidades da sociedade civil que fizeram a indicação de mais de 30 mulheres para receber esse prêmio, todas merecedoras e representadas aqui por essas 5 que nós cumprimentamos e, mais do que isso, agradecemos pela ajuda de todas no sentido de encaminhar a nossa luta, que não é só uma luta das mulheres, presidenta Dilma, é uma luta das mulheres e dos homens. Nós não queremos ocupar espaço de ninguém, nós queremos ocupar o espaço da mulher ao lado do homem para construir uma sociedade melhor. E, presidenta Dilma, tê-la conosco nesse momento, a senhora não tem ideia do quanto isso representa não só para as parlamentares, mas o quanto isso representa para toda a sociedade brasileira, para mulheres do Brasil inteiro. Sei que Vossa Excelência tem a seu lado o vice-presidente Michel Temer, querido vice-presidente Michel Temer, que lhe ajuda a governar esse país. Mas, sem dúvida nenhuma, a senhora, presidenta Dilma, rompe barreiras, quebra tabus, e é isso que nós precisamos para fazer com que a mulher não receba 30% menos do que o homem, não ocupe somente 10% das cadeiras do parlamento. Não teremos uma sociedade melhor se não tivermos uma maior participação da mulher. Então, eu cumprimento a todas e gostaria, nesse momento, de convidar para o plenário, para esta tribuna, a senhora Annalise Alcântara Costa, para receber o seu diploma Mulher Cidadã Berta Lutz. E convido a senadora Lídice da Mata, senadora Marta Suplicy e deputada federal Alice Portugal para fazer entrega do diploma, da placa e das flores. A professora Annalise Costa é baiana, nascida em Caravelas. No início da sua fase estudantil, foi integrante do movimento nos anos 70. Trabalhou em relação à questão do fim da ditadura militar. Tem dado contribuições magníficas no campo da academia, no estudo,
das relações de gênero em nosso país. Parabéns. Analice também teve uma participação significativa na implantação das primeiras delegacias da mulher no Brasil. Convidamos agora para receber seu diploma a senhora Eunice Miquiles. E para fazer a entrega, convido o senador Eduardo Braga, deputada Rebeca Garcia, senador Alfredo Nascimento. Eunice Miquiles foi a primeira senadora da República Federativa do Brasil pelo estado do Amazonas. Durante o período do seu mandato, ela enfrentou os desafios próprios de ser a primeira a estar no Senado. Quando aqui chegou, senador Sarney é lembrança viva, primeira mulher há somente 33 anos. Eunice Miquiles recebeu também o reconhecimento do Congresso dos Estados Unidos por sua plataforma política, numa atuação direta em defesa dos direitos da mulher, da liberdade religiosa, do desenvolvimento sustentável, do planejamento familiar, da educação ecológica. Convido agora para receber seu diploma a senhora Maria do Carmo Ribeiro, senhora Maria Prestes. E para fazer a entrega, convidamos o senador Inácio Arruda, senadora Marta Suplicy, e deputada Luísa Erundina. Nascida Altamira Rodrigues Sobral, em Recife, em 1930, Maria Prestes ficou conhecida por ser a esposa e companheira de luta de Luiz Carlos Prestes. Recebeu também homenagens, como a medalha Tiradentes, concedida pela Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Em 1911, no ano passado, o Conselho Estadual dos Direitos da Mulher lançou um filme sobre a vida de Maria Prestes para comemorar, então, naquele ano, o Dia Internacional da Mulher. E, por fim, convidamos para receber o seu diploma, assim como a placa e as flores, a senhora Rosali Scalabrin. E, para fazer a entrega, convidamos o senador Aníbal Diniz, deputada Perpétua Almeida e deputada Rose de Freitas. Rosalina Scalabrin nasceu no Rio Grande do Sul e foi para a região amazônica muito cedo, logo aos 10 anos de idade.
Formado em Sociologia pela Universidade Federal do Acre, sempre trabalhou em função dos direitos da mulher e dos excluídos. Muito obrigada, presidente José Sarney. Se Vossa Excelência me permite, presidente. Presidente José Sarney, se Vossa Excelência me permite, eu gostaria de anunciar a presença entre nós da senadora Sérgio Seixalenko, que foi uma das responsáveis pela instituição do Diploma Mulher Cidadã Berta Lutz. Obrigada, senadora. Obrigada, presidente. Lamento apenas que a senhora tenha se antecipado ao meu desejo de ressaltar o quanto a senadora Sérgio Seixalenko lutou pela causa das mulheres e pelo prêmio Berta Lutz nesta casa.